E aí, viciados, beleza? Aqui quem tá falando é o Mercena. E no vídeo de hoje eu irei ensinar como você conseguir entrar no prédio do FIB ou FBI, né? FIB, que é aqui no GTA V. Então, para isso, você vai precisar de um helicóptero e saber a localização certa do prédio. Marquei aqui o prédio. O que, que nós iremos fazer? Pousar em cima do prédio, beleza? Então, vamos pousar em cima do prédio. Aqui em cima do prédio, você procura uma escada onde vai ter um paraquedas, beleza? E nessa escadinha, você vai descer ali do outro lado. E vamos até o canto lá no prédio. Vamos correndo até o cantinho. Vamos lá. Chegou aqui no cantinho, galera. O que vocês têm que fazer é o seguinte. Ó, fica se batendo contra essa parede, tenta correr e se bater até que o negócio a falha dê certo, entendeu? Então, uma hora vai dar certo, é só você ficar tentando aí, tente correr e se bater. E quando der certo, você vai dar um respawn dentro do prédio do FIB aí. Tipo, o negócio vai bugar legal mesmo. Vamos, eu tô tentando aqui várias vezes, beleza, só ficar se batendo contra a parede ali. E ó, onde eu caí, aí dentro do prédio do FIB. Então, se você gostou, deixe seu gostei, seu favorito, compartilha lá no Facebook para ajudar o canal do Mercena. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. O Mercena faz vídeos de COD Ghost e de GTA. Então, não perca nenhum vídeo, se inscreve aí, deixe seu like, seu favorito para ajudar. Eu vou deixar aí vocês com o finalzinho do vídeo. E até o próximo vídeo. Fui!